Salve, salve galerinha do canal J Maranata, tudo bem com vocês? Me chamo João Maranata e esse é o nosso canal. E acabei de chegar aqui na cidade de Ouro Preto, em Minas Gerais, com destino também a Mariana. Mas a nossa primeira parada é em uma loja de artesanato. Vocês estão vendo imagens aí dessa loja, onde o nosso guia, ele decidiu dar uma paradinha aqui, tomar um cafezinho, usar o banheiro e quem sabe até comprar o seu artesanato. Eu confesso a você que eu achei os artesanatos bastante caros, não vou comprar a minha lembrancinha agora. Vou deixar para analisar os preços lá em Ouro Preto. Mas se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o seu like, porque aqui eu vou passar para vocês todas as dicas do que fazer, onde almoçar, para onde ir, qual empresa você deve contratar para conhecer a cidade de Ouro Preto. Eu vou passar para vocês com mais detalhe, mais à frente, né? Tudo que vai rolar nesse vídeo aqui na cidade de Ouro Preto. Então, fica grudado no canal, não se esquece, vamos nessa, porque tem muita coisa, embora né, o tempo não esteja ajudando tanto. Está chovendo bastante, mas é isso aí. E fica grudadinho aqui no canal. Então, nesse exato momento, pessoal, passando pelas principais ruas de Vila Rica, hoje atual Ouro Preto, cidade que foi a segunda capital de Minas Gerais. E aqui, bem aqui na frente da igreja, ó, no Largo de São Francisco, tem várias barraquinhas de artesanatos com pedra sabão, né? Várias barracas aqui, ó. Ali tem a igreja Nossa Senhora de Mercês ali, e aqui é a igreja do Aleijadinho São Francisco. Nós vamos adentrar ela agora. Ó, os casarios. Esse aí é o nosso guia. Bastante chuva, mas nada que impeça para a gente vislumbrar aqui um pouco das obras de arte do Aleijadinho, começando aqui pela igreja de São Francisco. Daqui nós iremos para a igreja Nossa Senhora do Pilar, também é uma igreja sensacional. Então vamos entrar aqui nessa igreja, uma igreja bastante antiga com várias obras dele. A entrada nas igrejas geralmente está custando em média de R$ 5,00 a meia e R$ 10,00 a inteira. Vamos entrar porque está chovendo e eu estou sem a capa aqui fora. Então vem com a gente, vem no canal J Maranata. Ó, chegamos nessa sala aqui da igreja de São Francisco de Assis. Aqui, ó, tem uma tela do Aleijadinho. Aqui, ó, nós temos também chafarizinho, né? Uma fontezinha de lavar as mãos, também esculpida aqui do Aleijadinho. E esse aqui é o Ataíde, é o cara que pinta toda... Tudo que vocês verem em pintura dentro do interior da igreja é desse homem aqui, o Ataíde, amiguíssimo do Aleijadinho. Então nada de pintura que é do Aleijadinho vai ser dele, mas todas essas esculturas aqui, ó, tudo que está esculpido aqui foi pelo mestre Aleijadinho. O interessante é que as cabeças desses leões aqui, eles são achatadas. É, onde eles colocavam os caixões, né? As pessoas quando iam enterrar, eles colocavam os caixões nessas cabeças, por isso que elas têm essa forma achatada. Essa tela chama atenção, porque para onde quer que você vá, os olhos acompanham e o livro também. É como se fosse uma questão da Mona Lisa, né? A Mona Lisa, para onde essa luz está atrapalhando, mas para onde você vai também, os olhos acompanham. Bom, nessa igreja aqui, tem esse troféu aqui, e esse troféu aqui é considerando uma declaração oficial, considerando essa igreja aqui, a igreja de São Francisco de Assis, como uma das sete maravilhas portuguesas do mundo, né? Em 2019 considerado. Aqui são algumas obras, ó, também do Aleijadinho, perfeita cada uma dessas obras. Olha os olhos, ó, parece real, parece olhos realmente. Então tudo isso também são escultura do Aleijadinho. Música.
temos a Igreja Matriz de Nossa Senhora do Pilar. Esta igreja, que por sinal atrai os seus visitantes, em especial pelo fato de ser a mais rica em ouro na cidade, usado nos revestimentos dos altares e nas imagens, um reflexo da abundância do metal que marcou a história da antiga Vila Rica. Aqui é o altar principal. Perceba que tem muita semelhança com o altar da Igreja de São Francisco da Ordem Terceira, em Salvador. Então todos os detalhes aqui são de madeiras, revestido com ouro. Tem uma pintura bastante interessante ali na nave, na parte de cima. O mesmo autor que pintou ali é o mesmo que fez essas outras obras aqui na lateral. Galera entrando aqui, ó. Isso aqui é uma mina de ouro. Ó. A entrada na mina de ouro custa R$40 por pessoa e vale super a pena por uma experiência incrível. Aqui é a costa da mina, uma região que abrangeu os países de Togo, Gana, Benin, Angola e uma parte também é o Congo. E que lá, pessoal, eles já praticavam a extração de ouro desde o século 3 a.C. Terra Music. Pessoal, com relação ao almoço, eu estou aqui na adega Ouro Preto, restaurante. Um almoço excelente, vocês estão vendo a imagem aí, muito bom mesmo. Com relação aos valores, é R$45 por pessoa. Conversamos aqui com o proprietário do estabelecimento e ele fez um precinho bacana aí, não tão bacana assim, né? Ficou um pouco caro, mas muito gostoso mesmo. R$40 por pessoa para você comer à vontade. É uma comida, pensa, muito gostosa mesmo. Vale super a pena. Você come tanto que você quiser por R$40, você não vai encontrar esse valor em cidades turísticas no quilo de maneira alguma. Então, muito gostoso mesmo aqui na adega Ouro Preto em Minas Gerais. Chegamos aqui na praça principal em Ouro Preto. Aqui atrás de mim, ó, está um marco aí do Tiradentes, lá a estátua dele. Aqui foi onde, segundo informações turísticas, onde o Tiradentes foi esquartejado, exposto aqui em praça pública, para que servisse assim de exemplo para todos que fossem contra ao governo. Lá nós temos também, ó, um outro casario. E aqui ao redor todo, toda essa beleza arquitetônica aqui do período imperial aqui no Brasil. E nós estamos falando de Ouro Preto em Minas Gerais. E olha, uma volta aqui de 365 graus para vocês conhecerem um pouco. Olha o sino, estamos aqui em Ouro Preto, Minas Gerais, para mostrar para vocês todos os detalhes. Infelizmente está chovendo bastante, bastante, bastante mesmo. E todo o nosso passeio teve que ser encurtado. Muitos e muitos lugares não deu para frequentar, não deu para visitar, não deu para entrar devido a essas questões da chuva, devido à questão da pandemia. E assim, o nosso tour, na verdade, aqui em Mariana foi um freelance, passada, rápida, não tendo condições muitas vezes até de descer do carro devido à quantidade de chuvas. Mas confesso a vocês que foi bastante proveitoso, sim, valeu muito a pena. O valor do tour ficou em R$160, R$166 aproximadamente aí por pessoa, saindo de Belo Horizonte, nos trazendo até Mariana, nos levando também aqui em Ouro Preto, visitando algumas igrejas, como vocês viram, igrejas pagando aí média de R$10 a inteira, R$5 a meia. Pagamos R$40 na mina, eu esqueci até de falar o valor para vocês lá na mina, mas foi R$40 para poder entrar na mina. Passeio bem rápido, bem curto mesmo. E almoçamos ali na adega, como vocês perceberam. Na adega o valor foi R$40 por pessoa, sendo que era R$45. Um almoço muito, muito saboroso mesmo. E agora viemos aqui finalizar o tour, eu aqui todo molhado para vocês, né? Finalizando o nosso tour aqui na praça principal em Ouro Preto.